meio a nossa história. Ele é quem decide a hora da nossa vitória. Ele é o filho do Altíssimo, Santo Poder. Uma orquestra de louvor toca o seu concerto. Ele rege as estrelas lá no espaço. Ele é a sinfonia que jamais se ouviu. Ele tem a obra-prima que ninguém já viu. O segredo esperado pela sua igreja. Ele é justo, santo e poderoso Deus. É o El Shaddai, o grande em poder. Yeah.